o sol vem nascendo, o dia clareando. Pai e filho, prepara a traia pra pescar. O rio caudaloso está nos convidando. No poço cevado, vamos afoitar. Dia de alegria e boa pescaria. Muitos peixes aqui iremos fisgar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando. Os passarinhos revoando e cantando, e os peixes pulando pra nos alegrar. Carlão e Décio, Pancieri é com muito amor. Dicas de pescador, aqui vamos te dar. Lá na barranca ou na canoa, muitas espécies vamos te mostrar. Tucunaré, piauçu e piapara, é o dourado, pacu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta, pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. E vida boa é pescar. Dicas de pescador, ensinando e lhe mostrando muitas belezas que temos pra desfrutar. Vamos cuidar de mananciais e nascentes, pros nossos rios correrem e nunca secar. Verde florestas, bichos e os passarinhos, porque foi Deus que fez esse lugar. A correnteza vai nos levando, é a natureza acompanhando. Os passarinhos revoando. Esse aqui é o caçulinho, ó. Deve dar um quilo e pouco, né? Um quilo aí. 1,345 kg, 1,3 kg. Normalmente a gente mostra o peixe com a boca virada aí pra câmera, né? Ele tem rabo também, ó. É isso aqui que impulsiona o peixe para frente e para trás, ó. Ó. Que lindo, ó. Acompanhando os passarinhos revoando e cantando, e os peixes pulando pra nos alegrar. O Carlão e Deus. Vamos fazer a soltura dele, pessoal. Ó, vou passar aqui na frente. Pequenininho, né? 1,5 kg. Mas valente na briga. Pequeno no tamanho, mas o bicho é valente. Vamos soltar? Para, é o dourado, pacu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta, pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. É um programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. E vida boa é pescar. Olha, eu tô usando meio caranguejo, exatamente porque o anzol é pequeno, né? Então facilita. O anzol pequeno, ele cabe melhor dentro da boca do peixe, né? E com isso o pescador não erra a fisgada, tá certo? O meu guia aqui, o Badico, o outro programa que eu gravei aqui no Rio Miranda, foi com esse caboclo aqui, tá bom, Badico? Badico, não vou falar pra você que ele nasceu no rio, porque ele nasceu, né, lá na casa dele, lá na casa da mãe dele. Ele nasceu no rio, não tem jeito, né, gente? Mas ele pesca aqui desde criança. O pai dele trazia aqui. Você nasceu no rio mesmo, Badico? O parto da sua mãe foi aqui no rio? Hã? Nasci aqui na beira do rio. Na beira do rio, o parto foi na beira do rio. Na beira do rio, a gente morava na beira do rio. Tá vendo quando a gente fala as coisas aqui? Já pensou se eu falo, nasceu no hospital? Cara, não, o parto da minha mãe foi aí, do lado do rio aí. Entendeu? Então o cara conhece muito aqui e ele passou um elasticô, aquele elástico de silicone na isca, né? Pra fixar melhor no anzol, pra gente ter mais êxito. Vamos lá então. A gente não tá fazendo arremesso longo não, arremesso curtinho aqui, ó. Eu tô deixando de espera aqui, tô pondo aqui de espera. Aí o peixe, o piauçu, uma característica do piauçu, você que vai vir pescar a primeira vez aqui no Miranda, ele dá uma cabeçada assim primeiro, tu! Dá uma, olha lá, daquele jeito lá, ó. Mostra a pontinha lá, ó. Ele já tá mastigando a isca, ó. Quando ele dá essa cabeçada assim, aí eu já pego, levo a mão e dou um toquinho. Nossa, perdi uma puxada. E foi boa. Vou deixar um pouquinho lá, que capaz, por estar amarrado, não levou tudo. Mas é, a hora que eu fisguei, eu senti que foi uma pancada dura. Não é uma pancadinha assim, igual peixinho pequeno. Não.
Ele dá uma cabeçada dura, assim, tup. Aí você pega da vara, você dá uma mexidinha na isca, uma mexidinha na ponta da vara, assim, aí acusa lá na isca, né? Aí o que que acontece? Aí o peixe, aí que ele mexe mesmo, aí você fisga ele, entendeu? Ele dá uma cabeçada, aí você pega na vara, você tup, dá um toquinho assim, só pra enfesar, assim, filma a ponta da vara ali, viu? Você dá uma você faz um movimento assim, você faz esse movimento, aí o peixe puxa, aí você sente, né, ele puxando pra lá, você, aí você dá uma fisgadinha e você pega o peixe. Eu vou recolher aqui pra ver se ele levou toda a isca, né? Se ele levou, eu troco a isca, faço o arremesso novamente. As pessoas falam assim, nossa, cara, você não erra uma fisgada. Não é, pessoal. Nosso programa ao todo tem 30 minutos. Então não dá pra gente ficar colocando todas as vezes que a gente perde a isca, porque a gente perde muitas iscas, né? Então é normal você vir, o peixe puxar, você errar. Isso é normal, é que a gente prioriza colocar as fisgadas para ganhar tempo para mostrar para vocês aí. Tá certo? Vamos lá então. Fazer um agradecimento a todos aí de Minas Gerais, Mato Grosso, Estado de São Paulo, Brasília, gente, Tocantins. Tem muita gente seguindo o nosso canal no YouTube, né? O nosso canal já chegou, estava com 76 mil, agora nós estamos com 89 mil seguidores. Olha a responsabilidade desse caipirão aqui do interior de São Paulo. Você que não me conhece, meu nome é Carlos Pancieri e eu tenho um canal no YouTube que chama Dicas de Pescador. Nosso canal estava com 76 mil seguidores, hoje nós estamos com 89 mil seguidores, chegando a quase 90 mil seguidores. Então, se você gostou desse vídeo, se você compartilhar e der um link, compartilhar e der um joinha lá pra gente, você vai ajudar muito, tá certo? Compartilha esse vídeo aqui com o grupo de amigos aí, né, no WhatsApp. Você vai estar ajudando bastante a gente continuar passando mais dicas, mais informações para novos pescadores, tá bom? Nossos vídeos são para pescadores que estão começando agora. É uma dica de como pegar o peixe, uma dica de como ter êxito na pescaria, tá certo? Vadico, vamos pescar? Vamos pescar. Vem com o pescador. É só alegria nesta pescaria, vamos viajar. Quero ver o douradão saltando, piapara puxando. Vida boa é pescar. Pode ser de barranco, canoa, poito na lagoa, bem longe da cidade, contemplando a mãe natureza com suas belezas e lindas paisagens. Filho de pescador, te convido, vem junto comigo, uma felicidade. Aventura e muita pescaria, herança que herdei do coração não sai. Meu legado já vem de família ao lado meu parceiro e meu amado pai. Rio abaixo eu vou pensando nela, esta mulher tão bela, foi Deus quem criou. Oceânia é a luz do caminho, nunca estou sozinho ao lado dessa flor. Sou um pescador apaixonado, também fui fisgado por seu grande amor. Olha o tamanho desse cavalo aqui, ó. Olha a varinha como fica, gente, ó. Ó, ó, tomando pressão, ó. Não vi a cara dele, não. Deve ser maior do que aquele outro ainda. Ó. Olha. Você viu ele, Vadir? Não. Vamos ver se nós conseguimos ver pelo menos o rabo dele, porque a vara já enterrou inteira dentro d'água. Ó, vamos ver. É agora que nós vamos ver o rabo do bicho. Não viu, não.
Repara, gente, que a frição aqui, ó, ela não tá presa, muito presa não. É muito piau, gente. Que bonito, ó. Nossa, agora regaçou. Agora fecha. Fechou a picada. Agora fechou. Rapaz. Eu vou pedir pro nosso editor aí colocar fisgada. Foi assim, ó. Tuque! Rapaz, que monstro! Agora sim! Que monstro! E pesado, hein? Este piauçu aqui, gente, pegou exatamente naquela piada, sabe aquela piadinha que o pessoal conta? Tem uma piadinha que fala assim, ó. Lugarzinho pra pegar piauçu, o cara fala, aonde, aonde? Fala, aqui no cantinho, no canivete. Foi exatamente onde pegou. Mostra aqui, Jô. Ó. Porque o piauçu, ele tem uma dentição aqui, ó. Ó. Ó o tamanho dos dentes do bicho. Tá vendo? Que ele tem dente. Ó. Não vai tacando o dedo aqui não, que você perde a ponta do dedo. Então, pegou no canivetinho. Vamos soltar ele aqui. Retinho. Uhum. Pontinha do rabo aqui, ó. 55 centímetros e meio. Tá bom? Isso. Olha isso, gente. Top, hein? Fisgada cinematográfica aí pra vocês. A jornada é muita emoção. O troféu espera pela gente. É grande o presente. Um lindo jaúzão. Neste rio aqui, o rio Miranda, é um rio muito bom de peixe, gente. Muito, muito bom de peixe, realmente. Então, e também tem uma variedade muito grande de peixe, né? Piauçu, lindo, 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 lindo. Tem aqui, tem o pacu também, tem o dourado, né? E a gente vai gravar um outro programa aí, buscando esses peixes para trazer para vocês. Esse primeiro programa que a gente tá gravando aqui, essa segunda parte do primeiro programa, né? Olha, muito fácil. Confesso para vocês que pegando peixe até com facilidade, tá? Tá certo? Então, a gente tenta passar para vocês a realidade da pescaria, né? A realidade da pescaria, o dia a dia do pescador. Existem algumas coisas que acontecem, na pescaria. A gente tá pescando aqui, de repente você vê um animal, uma ariranha, né? Uma lontra, sobe. Então, se você nunca fez uma pescaria dessa daí, você está pensando só em ganhar dinheiro, a vida passa, viu? Pensa no que eu estou falando. Eu estou falando com vocês aqui, o Badinho fez um arremesso aqui e pegou o peixe. Ó. Ó. Então, se você pensa só em ganhar dinheiro na sua vida, dinheiro é importante, gente. Mas a gente tem que saber também aproveitar o que a vida traz de melhor. E a pescaria é uma maneira da pessoa fugir dos problemas. Daqueles problema todo mundo tem, entendeu? Então, pense nisso que eu estou falando. Ganhar dinheiro é bom, só que tem que saber viver a vida com qualidade também. Aproveitar o dinheiro. Oi, o Badico apanhando o peixe aqui. É grande, Piau, Badico? Olha lá, ó. Esse aí é o piau padrão aqui, ó. 2 quilos, 2 quilos e pouco, ó. É parceria no barco. Pronto. Tá aqui, ó. Ó, nós pegamos mais um piauçu. Badico tirou. Parabéns, viu, Badico? Parabéns. Segura aqui pra eu mostrar aqui. Tá muito fácil, gente. Muito, muito fácil. Não dá tempo pra mais nada. Agradecer aqui o nosso piloteiro aqui, o Badico. Valeu, Badico. Valeu. Agradecer o pessoal da Cabana do Pescador, que é uma pousada que acredita no programa Dica do Pescador, né? Então, um agradecimento aí à Cabana do Pescador. O telefone da Cabana do Pescador tá aqui no vídeo, né? Só ligar e fazer uma reserva aí. Nós vamos ficando por aqui essa semana. Semana que vem tem mais programa Dica do Pescador com o slogan que todo mundo já conhece. Quebra a vara, mas não perde o peixe. Grande abraço a todos. Tchau. Sentado à beira de um rio, São Dica.
dicas de pescador. São dicas de pescador.